Ora, boas malta, estamos aqui para, para mais uma aposta tática. Um, vamos começar com o jogo do Sporting contra o Futebol do Porto. Um jogo a contar para o fecho da jornada número 14. De um lado, temos uma equipa que vem de uma vitória frente ao Serum Graça, embora é um jogo que por não, não contar para, para nada, um, entre aspas, mais para o Serum Graça propriamente para o Sporting. O Sporting praticamente tinha. A sua situação minimamente bem resolvida. Uh, lá está, falta saber se uh, esse jogo em particular, o Sporting, vai conseguir entrar com, uh, com toda a, a força. Acredito que vai ser um jogo interessante, um jogo onde claramente uh, é um jogo grande em, em Portugal e isso tem claramente algum impacto naquilo que poderá ser as escolhas dos. Uh, dos treinadores, mas acredito sinceramente que tanto de um lado como de outro deve jogar uh, os seus melhores jogadores. Sabemos que uh, Gabriel Verón e Marcano estão de fora do lado do futebol do Porto uh, Sanchez uh, por um entorce e também Fresneda por uma fratura muscular acabam por estar de fora desse jogo e ainda há dúvida de uh, Jamie Katam, que está em dúvida para, para esse jogo uh, Lá está, não se espera assim grandes mudanças dentro daquilo que tem sido utilizado tanto de um lado como de outro, acredito que o Sporting acabará por jogar com a Ana na baliza, Gonçalo Inácio, Sebastião Coates e Diomando. depois Nuno Santos, Humand, Morita e Ricardo Gaio, depois Pote, Jóqueres e Marcos Edwards, do futebol do Porto, Dio Costa na baliza, João Mário, Pep, Zé Pedro, muito provavelmente, e Zaidu, depois PP, Eustáquio, Varela, Galeno Ivanilson e Vanilsen e provavelmente não deve fugir muito destes, um, deste, deste 11. O futebol do Porto, o Sporting é quase régua e esquadro. Não estou a ver assim grandes alterações. Olhando também um pouco para isso e um pouco para aquilo que eu espero, vamos ver aqui um, alguns mercados que eu acho que poderão uh, ter valor, na minha, na minha modesta opinião. A odd do Sporting tem vindo a baixar muito, a odd do Sporting abriu a 2,54, neste momento está a 2,17, acho que é uma modo que para mim não espelha as dificuldades que o Sporting vai ter no jogo, acho que o Sporting vai ter mais dificuldades e dá para perceber isso através dos últimos jogos, o Futebol Porto venceu os últimos 5 jogos frente ao Sporting, mesmo em Alvalade, no entanto são sempre vitórias pela margem mínima, Tirando aquele jogo da taça da Liga onde o Porto ganhou por 2-0. As, as últimas duas vezes que foi Alvalado, venceu por 2-1 e uh, por 2-1. Por isso, foram dois jogos com o mesmo resultado, margem mínima. No entanto, tem aqui uma boa série de jogos também onde o Sporting acabou empatando. Por isso, neste momento temos 10 jogos entre as duas equipas nos últimos 3 anos. Uh, o Sporting tem 4 empates, uma vitória e. Uh, 5 derrotas, claro que uh, um momento uh, mete o favoritismo, e não estou a falar em termos de apostas, favoritismo em termos de jogo, poderá estar do lado do Porto do Porto em termos de, uh, é como eu tentei explicar ontem, o Porto encara esses jogos como fossem o jogo, uh, o Sporting e o Benfica normalmente é mais um jogo no calendário, o Porto fica fixado claramente nesse jogo, e por isso também costuma ter tão bons resultados contra as equipas rivais, seja ela o Sporting, seja ela... O Benfica. A vai é um jogo interessante em termos de apostas esportivas. O mercado favorece claramente a equipa do Sporting pelo bom momento que atravessa. O Benfica ontem ganhou ao Clube Braga por eficácia, por um, ser uma equipa competente a franzar, o contrário do Clube Braga. E aqui, tanto uma equipa como a outra entram um bocadinho impressionadas porque já sabem claramente um, o resultado da equipa do, uh, do Benfica. No entanto, lá está, a equipa tem que focar nesse jogo, acho que vai ser um bom jogo para se acompanhar, nós vamos estar a partir das 21 h a acompanhar esse jogo entre Sporting e Flóculo Porto, que o joga também. Eu, para esse jogo em particular, tenho aqui duas apostas que chamam a minha, a minha atenção. Primeiro, o Over 2.5, acho que vai ser um jogo aberto, um jogo disputado, as duas equipas querem ganhar, um empate não favorece nenhuma nem outra, ficam exatamente igual como entraram aqui, Claro que soma mais um ponto na tabela classificativa, mas vem o Benfica neste caso a ficar isolado uh, no, no primeiro lugar. Acredito que o foco de uma equipa e de outra será uh, a vitória. O Sporting. O Sporting não perdeu qualquer jogo em casa. Neste caso tem um. um... Um registro 100% vitorioso, o Porto só perdeu mesmo contra, contra o Benfica, um gol marcado aos 68 minutos que deu a vitória na luz ao Benfica. No entanto, o Porto tem uh, marcado, uh, não é o par dos jogos, uh, marcou em, 70, uh, em 86% dos jogos uh, e não sofreu em 43%. O Sporting marcou em todos os jogos e não sofreu em 43%. Por isso temos aqui, até na questão de não sofrer golos, as duas equipas têm... Um, o mesmo aproveitamento sendo que o Sporting em casa marcou em todos os jogos, visto que também ganhou todos esses jogos. Temos aqui claramente também o Sporting, quando abre o marcador, ganha um jogo, a mesma coisa que o Porto: o Porto abriu em 43% dos jogos uh, como uh, atuar como visitante e ganhou todos. Já uh, em termos do momento dos gols, gosto sempre de perceber se as equipas uh, entram bem. O Sporting entra muito bem nos jogos em casa temos que ver que tipo de adversário é que também com quem nos jogou, mas a verdade é que as duas equipas têm aqui bons, bons períodos, o Sporting em casa tem, uh, não tem nenhum período onde sofreu mais ou que sofreu na mesma, na mesma medida, o único, o único período em que isso fica muito perto de acontecer é dos 46 aos 60, onde tem 4 gols marcados e 3 sofridos, os outros períodos todos o, o Sporting tem uma boa margem em termos de golos marcados e sofridos, Jovem Futebol Porto, 16 aos 30, e aqui dos, uh, dos 46 aos 60, é aqui um período menos positivo. A equipa de um, Sérgio Conceição demora a compreender aquilo que são as indicações de intervalo e demora a impor isso normalmente nos seus jogos. Sim, da Rafa, são um pouco úteis, mas é a estatística que nós temos e as casas alimentam-se muito dessa estatística, não é? Do momento das equipas. Porque se não se alimentasse, a o do Sporting não estaria a 2017. Por isso, as estatísticas valem o que valem. Depende da de, de importância que tu das a elas. Claro que para mim, eu já disse isso aqui continuo a dizer, porque já vi muita coisa a acontecer uh, dentro, no futebol e nas apostas esportivas, nem sempre a equipa que chega em melhor momento ganha os jogos. Principalmente esses. Uh, esses jogos grandes. E o Porto já disse aqui. O Porto, se uh, tirarmos o contexto de apostas esportivas, o, o Porto ganhou os últimos 5 jogos contra o, o, o futebol do Porto. Em termos pragmáticos, em termos daquilo que é a envolvência do jogo, não sei até que ponto um, o Porto não terá favoritismo por aquilo que tem conseguido fazer nos últimos anos. Em termos de apostas esportivas, com base em todos os dados que são importantes para determinar uma odd, dão claramente esse favoritismo ao Sporting. E aqui quero distinguir dois tipos de favoritismo. O que tem acontecido nos últimos anos quando essas duas equipas se cruzam e o Porto tem vencido a maior parte desses jogos, e dá uma importância muito maior. A esses jogos do que os rivais, tanto seja ele Sporting, seja ele Benfica, o Sporting Benfica é mais um jogo para cumprir calendário, mais um jogo para tentar ganhar contra um rival impor impor uma distância significativa, mas se perderem, está tudo bem, continua a partir dele para a frente. O Porto é fica vidrado nesse jogo. O Porto é o jogo, para todas as outras equipas é mais um jogo. Por isso Acho que isso, normalmente, um e nos últimos anos, tem feito claramente a diferença. O Porto é muito competitivo e quer sempre mostrar que é mais forte do que, o, do que os rivais, e por isso acho que é um, um, claramente uma das fortes um, possibilidades para o Porto ganhar tantas vezes ao Benfica, tantas vezes ao Sporting. É a mentalidade que está por trás desses jogos. É o treino, é a preparação, é a carga de treinos, é uh, trabalhar o jogo como se fosse o último jogo do, do campeonato e o título de campeão estivesse dependente desse jogo. É uma, é uma opção que, que normalmente a estrutura e principalmente o Sérgio Conceição tem um, em principalmente ganhar esses jogos porque lá está, fragiliza o adversário o Porto ganha uma vantagem emocional à sua volta sim, também é verdade, nesse, nesse caso perdeu um, mas vamos ver acredito um, é que vai ser um bom jogo e como já disse, acho que vai ser um jogo para golos eu gosto do, do over 2.5 que está neste momento estava aqui, exatamente, está a 203. Vocês não estão a ver aí bem porque isto está aqui muito maximizado. Deixa-me aqui cortar um bocadinho. Está a 203, para mim é uma, um dos mercados que para mim tem mais valor e já expliquei porquê. Acho que é um jogo que ninguém vai, ninguém vai ficar satisfeito com o empate porque permite que o, o Benfica neste caso, ganhe vantagem pontual. Sporting em casa venceu todos os jogos, independente. De quem foi o adversário, tentou sempre jogar para ganhar e aqui não será diferente, pode respeitar o adversário, é normal respeitar o adversário, mas o Sporting nunca vai uh, baixar os braços até conseguir aquilo que quer. Neste caso, para mim, o único resultado positivo para a favor do, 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 do Sporting e também do Porto será a vitória. Acho que o, o, o empate será aquele resultado uh, que nem é bom nem é mau, é meio termo. Uh, entre ganhar, entre perder e empatar, vão preferir empatar naturalmente, mas enquanto houver jogo, enquanto houver pernas para correr. Enquanto houver mentalidade suficiente para, para tentar ir buscar a vitória, acho que será isso claramente que vai acontecer, tanto de um lado como de outro. Por isso, para mim, o over 2,5 claramente é interessante. Está acima do modo de 2, o que para mim acrescenta valor. Como já disse, os últimos jogos em Alvalado, dois dos últimos três jogos em Alvalado resultaram num over 2,5. O Porto venceu por 2-1. Acredito muito neste resultado, ou por um lado ou para o outro. Acredito que ambas equipas também têm uma boa probabilidade de marcar. Eu só, vou, eu só não vou, não ambas marcam com ambas marcam, na minha opinião, está um 73. Que é um modo que, para mim, agora, se me perguntarem assim ao oh, futebol, mas tu vês uma equipa em A3, 0 ou 0-3, desconfio muito. Pode acontecer, mas acho que é pouco provável de acontecer uma equipa entrar tão bem e ter um resultado tão expressivo uh, no final dos 20 minutos. Acho que o over 2,5 está dependendo, dependente de ambas uh, equipas marcarem. É assim, não concordo. Não concordo muito com o 0-0, porque, se reparares, nos últimos 10 jogos tens um jogo apenas que terminou 0-0. Uh, pode acontecer, pode, há uma pequena probabilidade, diria que uh, um em cada 10 jogos se calhar vai acabar 0-0. Uh, um bocadinho como diz aqui a nossa estatística nos últimos 3 anos, embora houve aqui uh, jogos de taças uh, e contextos um bocadinho diferentes, que nós temos que saber distinguir uh, os alhos dos bugalhos, mas a verdade é que nos últimos 10 jogos, para todas as competições entre as duas equipas, aconteceu uma vez um empate em 10 jogos. Acho que a probabilidade não deve fugir muito a 10%, a 15% de probabilidade de acontecer no longo prazo. Se encontrares um modo, por exemplo, o 00 está a 50%, opá, se calhar pode valer a pena. Agora, não é isso que nós temos nas casas portuguesas, também não é isso que eu quero, quero me debruçar muito, até só a título de curiosidade, quanto é que está o 00 0 está a 10,5%. Por isso, é um modo muito ali no limiar do justo uh, e as casas não são parvas, porque as casas alimentam-se exatamente das estatísticas e elas uh, preparam muito essas, essas, essas métricas ao, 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 ao mínimo detalhe. Por isso, não ia dar aqui um modo de 15, 16, 18, sabendo que estatisticamente uh, aconteceu em 10% dos jogos entre as duas equipas. Para mim, uh, eu vou colocar aqui a votação, vocês já sabem como é que isso funciona. Só a aposta que for votada é que nós restamos aqui. Como o programa da aposta tática, vou colocar o over 2,5 porque é um mercado que eu acredito muito uh, e, e principalmente vejo muito valor. Não se quer o acreditar ou deixar de acreditar, porque isto para mim não vale nada. É simplesmente achar que no longo prazo, nessas condições, em alvo -lado, uh, as equipas que me estão a jogar e uh, o de um lado e do outro, uh, a Dan na baliza. Esgaio, uh, uh, Zaidu e por aí fora, aqui uh, então de brincadeira também, mas há algumas debilidades claramente num sistema e noutro. No acredito que vai haver respeito, mas vai haver uma vontade ainda maior de ganhar esse jogo. Por isso, acredito que vamos ter aqui um jogo pegado desde o início, com uma tendência clara para, para acontecer golos. Não, não acredito, não sou daqueles que acreditam que o jogo vai acabar empatado. Pode acabar empatado? Pode. Acho que aprovado acabar empatado andará ali na casa dos 25-30%, se tanto. Uh, acredito que há mais tendência para uh, a balança ou ir para o lado do Sporting ou ir para o lado do Porto não tem acontecido nos últimos anos embora é verdade que em 40% dos jogos uh, entre as duas equipas resultou num empate 4 em 10 jogos uh, mas isso foi numa era diferente uh, de lá para cá o Sporting venceu o Porto tem tido aqui uma boa margem de progressão e tem conseguido vencer pelo menos venceu os últimos 5 jogos não estou a dizer de forma justa ou injusta é o que é? É o resultado que nós, nós conseguimos ver. Eu não consigo lembrar de todos os jogos que eles fizeram. Sei de alguns casos que o Sporting jogou bem e foi prejudicado pela arbitragem. Uh, houve um vermelho que para mim era, era discutível. O uh, Porto marcou mesmo, mesmo a acabar. Houve um penaltinho também. Bah, há, cert... há várias coisas que nós podemos pegar, mas a verdade é que o Porto venceu os últimos 5 jogos e acredito que o Sporting tem aqui capacidade para acabar com esta série de vitórias do fogo do Porto. Por isso, mais 2.5 golos. Uh, vou colocar aqui um minuto para votarem a 203 na, aqui na Lebul. Se não, em dúvida, votem 10 minutos. Não, um minuto. Uh, Jesus, já, já me enganei. Espera aí, enganei porque eu queria mudar e não mudei. Okay. Se não, em dúvida, pessoal. Também podem escrever aí outro mercado que vocês gostam. Uh, eu não gosto do, do Ambas marcam embora acho que o Ambas marcam Uh, tem aqui um impacto direto que, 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 uh, no número de gols que nós vamos ter no jogo, uh, e como já disse, não estou a, a prever um jogo 3-0-0-3 ou uma equipa a conseguir confirmar o over 2,5 sem precisar da outra, uh, mas uh, uh, precisava do um modo acima de um 80 para, para justificar a minha aposta. Como está um 63, pelo menos já é o que nós temos aqui na Labo, uh, não acho que é um modo muito convidativo. Uh, para quem achar, é uma outra possibilidade também. Uh, se vocês como eu acharem que o Vardor de está dependente de um gol das duas equipas uh, e se acharem que essa odd compensa o risco poderão claramente entrar uh, também estavam a dizer X2 que neste caso é empate ao the do Porto, um 60 e assim, eu acho que uh, para esses jogos em particular uh, que temos muita teoria, temos muita estatística podemos uh, de olhar de, de várias formas uh, esse jogo é um jogo especial. A gente não consegue ter a percepção do impacto que vai ter uma disputa de bola, a entrega dos jogadores, um, o ambiente. Vai, é, para mim é, é muito complicado nesses jogos, a não ser se houvesse aqui um, uma grande discrepância de odds... que não fosse minimamente justificada, mas acho que nesse caso é, muito honestamente é, por causa do bom momento do Sporting, vencer todos os jogos em casa, é uma das melhores equipas a jogar futebol em Portugal, o Porto tem ganho, mas não tem convencido. Uh, eu consigo compreender onde é que eles vão buscar essas odds. É fácil de perceber. Agora, acho que essas odds são boas para pegar nelas. Temos mais ou menos uma percepção daquilo que poderá acontecer. Nós fazemos um exercício, tentar prever o que é que vai ser os primeiros 15, 20 minutos. Quem vai dominar mais o jogo, quem vai ficar mais, uh, uh, mais à espera do erro do adversário para depois sair a jogar e tentar marcar um golo. Uh, mas acho que são, é um bom ponto de partida para a live. Em pré-live, não considero que aqui haja muita coisa a fazer. Acho que o mercado está a ser eficiente para aquilo que tem sido os últimos jogos uh, das duas equipas. Uh, e o confronto direto aqui vai ter um peso diferente, porque dois dos últimos três jogos uh, em Alvalade foram para, para a taça. É um contexto diferente, é um contexto de iluminação, é um contexto de... Pode ter havido ali alguma coisa que pode ter puxado uh, um bocadinho mais o jogo para o futebol do Porto do que para o Sporting. Pode haver um cartão ou algo do género. Por isso, para mim, acho que vai ser um jogo para ir ao vivo. Outro mercado que também é interessante e temos na, na Sol Verde para quem gosta desse, desse mercado, eu não consigo ver valor nesse tipo de mercado é uma, uma limitação minha que é no total do jogo haver mais de 10 remates à beleza. É uma promoção da Sol Verde para esse jogo, está aqui. Um... Uh, 10 ou mais remates estabelecidos no jogo. Não interessa se é o Sporting ou do Porto. Tem que haver mais do que 10 remates. 10 ou mais. Está uh, o modo 3. Antes estava o modo 2, para quem achar interessante. Está aqui. Uh, também, para quem tiver interesse, e isso depois eu vou colocar lá também no Telegram, uh, a Solverde dá a melhor odd para o Sporting. Vocês veem que na, na LeBull, e eu vou-vos mostrar, está a 2,17. Aqui está uh, a 2,40. Por isso, para quem achar interessante, um, 2 40 já pode aqui equilibrar um bocadinho mais as coisas para o lado do Fotógrafo Porto. lado uh, do Porto, não, para, para o lado do Sporting. Um, mas pronto, vou deixar aqui. Uh, o pessoal já votou também. Um, então, no Over 2,5, não sei se o pessoal tem aqui mais alguma, alguma sugestão da aposta. É pouco, é. Epá, a maior parte não se quer, não aposta 200 euros para falar para a 2000 uh, Por isso é, pode ser pouco para ti, mas é mais do que suficiente para muita gente. Uh, até dá para <laughs> fazer ali uh, várias vezes, não é? Mas sim, epá, claro que há uma limitação. Acaso não não vai perder dinheiro, naturalmente. Já já está a fazer mais do que as outras, já está a puxar muito a volta para cima. Tinha que tentar limitar de alguma forma. Deixem-me pôr aqui, então, para já o over 2,5 apenas. Não, podia, podia ser uma pessoa que ou o dinheiro não faltava ou, podias uh, ser não prestou profissional e esteja essa state. Uh, não acho, assim, tão descabido quanto isso. Uh, bem, não temos mais nenhuma entrada. A power-out BTTS mais o over 2,5 está bem valorizada, não só ver. Por acaso, não reparei. Deixa eu ver aqui. A mesma o over 2,5, 2,35. Olha. Por que não? Se fosse como eu, que acredita que o over 2,5 está muito dependendo do de ambas marcam. Faz sentido. Faz sentido. Sim senhor. 2.35. Por isso uh, nós aqui pusemos o, o over 2,5. Uh, aqui depois a partir daqui o pessoal consegue fazer as suas próprias análises e, e perceber o que é que é mais vantajoso para si, mas uma boa indicação ali. Uh, era um Big Mac. Uh, boa indicação. Bem, como não temos mais nenhuma sugestão de entrada. Aí do nosso, do nosso chat partimos para o uh, segundo jogo que eu uh, escolhi aqui. Uh, escolhi porque o Granada está num um péssimo momento de forma. O Sevilha também não é novidade para ninguém. Uh, Granada já não consegue ganhar há seis jogos consecutivos. na O melhor nesta sequência foi dois empates: um frente ao Getafe. uma bola em casa, uh, e um empate também contra o Bilbao. uma vez mais em casa. O Sevilha perdeu 3-0 recentemente contra o Gataf e acabou com o treinador a ser despedido uh, por falta de, de resultados. Um, e é um, um Sevilha que foi eliminado das competições Europeias. Nem a Liga Europa, que é o recordista em título, conseguiu ir. Foi eliminado das competições Europeias. O foco claramente é o campeonato. São duas equipas que estão na parte inferior da classificativa. O, a, a Granada fez, neste momento... 8 jogos em casa e conta apenas com uma vitória frente ao Mallorca. Também é uma equipa que vai estar ali a lutar para não descer. O Sevilha fora de casa acaba por ser uma das piores equipas. Ou a terceira pior equipa em termos de classificação. E não tem qualquer vitória para já fora de portas. O melhor que conseguiu fazer é mesmo somar três empates. Olhando para aquilo que normalmente costuma ser os jogos. As duas equipas costumam entrar mal nos jogos. Uh, mais até o Sevilha, o Sevilha fora de casa é uma equipa que tem muitas dificuldades em pôr o seu futebol uh, só para vocês terem uma ideia nos, nos, dos 0 aos 15 minutos o que pode mostrar uma má entrada da equipa do Sevilha tem um gol marcado e 4 sofridos e depois no período a seguir tem 0 marcados e 3 sofridos, é uma equipa que sofre muitos golos nos primeiros 30 minutos e se vocês forem ver aqui em termos de classificação em termos de resultados ao intervalo o Sevilha nunca saiu para o intervalo a vencer Uh, na maior parte das vezes até sai a perder pelo menos aconteceu em 4 uh, dos últimos 7 jogos em casa uh, fora de casa do Sevilha e aqui tem uh, três jogos uh, que terminou com empate ao intervalo ao contrário do Granada que também é uma equipa que tem muitas dificuldades em sair a ganhar para o intervalo aconteceu apenas em 1 um dos últimos 8 jogos que, que fez acho que esse jogo poderá ser um jogo interessante para a live, um jogo onde o over e meio poderá ter algum valor, principalmente se não tivermos gols na primeira parte, porque se tivermos golos na primeira parte, chapéu. Sim, claramente, é isso que eu ia mais à frente falar. Poderá ser interessante partir dessa análise, mas como a que disse e, e antecipou-se, é a questão, vai haver uma chicotada psicológica, se vai funcionar, se não vai funcionar não sabemos, nem todas as executadas psicológicas funcionam de imediato agora, há uma tentativa de libertar o stress, libertar a frustração, dos jogadores mostrarem que estão com o treinador, um, o novo treinador, ou, ou um treinador interino quem seja um, mostrar que são opções para daqui para a frente, que acredito no trabalho, acredito no clube uh, e acredito que vai ser um jogo diferente daquele que tem sido até aqui, por momentos uh, em que também vai jogar contra um adversário que vai permitir uma mudança de paradigma. Uma mudança de paradigma no sentido em que vai haver aqui uma tentativa de mudar o ciclo. Um ciclo que, normalmente, é de resultados muito aquém do esperado para uma equipa como o Sevilha, que é recordista da Liga Europa, que tem feito campanhas muito interessantes, na maior parte das vezes, nos últimos largos anos na, na La Liga. E eu acho que o Sevilha vai ser aquela equipa que, principalmente, vai recuperar. Vai recuperar e a segunda volta do campeonato será muito melhor do que a primeira. Também é difícil ser muito pior. Mas acho que vai ser um jogo interessante. E acho que é um jogo para alguns golos. Uh, agora, acho que, por exemplo, aquilo que o mercado está a dizer, não concordo tanto. Acho que são duas equipas muito frágeis, duas equipas que sofrem muitos golos, é verdade. Mas, over 2,5, abaixo de 1,80, um uh, é confiar demasiado nesses ataques. Eu não confio, minimamente. Acho que vai ser um jogo bem mais complicado para do que essa odd indica, 1.76 um é uma odd muito baixa para o Over 2.5 há aqui necessidade de um lado, há necessidade do outro mas também há falta de qualidade, principalmente no momento as equipas têm falhado muitos golos, têm sofrido golos a torta direito são das equipas que não estão no melhor momento de forma e em termos anímicos também não claro que o Sevilha ganha aqui um boost por ter mudado de treinador e vai querer entrar numa nova campanha dentro do campeonato Uh, agora, é um jogo uh, como o Isaac está a dizer, é um, é um contexto diferente e o mercado puxa, puxa claramente para, para golos uh, eu aqui uh, não desgosto uh, da, da tendência do empate nula uh, do do Granada e porquê que eu digo isso? mais, uh, mais pelas outras nós não sabemos que impacto é que o Tevilha vai ter, um, se vai ter um impacto positivo, vai ser um impacto negativo. É como eu disse, nem todos os secretagens psicológicas funcionam uh, logo no, no, no jogo a seguir. Demora algum tempo para, para aparecer resultados, aparecer mudanças que possam sustentar uma, uma tentativa de recuperação por parte da equipa. Agora, é um jogo especial também, é um jogo onde é preciso estar atento. Eu em live esperaria claramente por um jogo eh, sem grandes oportunidades. Esperava para o over e poderia ser interessante, ou até mesmo o ambas marcam. Mas o ambas marcam o mercado também já prevê, exatamente por aquilo que o que eu disse: o contexto de aflitos e também uh, por ser um derby. Mas eu acho que a Ode do Sevilha, nesse contexto em particular, com todas as fragilidades que tem mostrado fora de casa. Uh, e, e tirando aqui um bocadinho de lado a questão do psicológica que nós não conseguimos medir o impacto que poderá ter, será muito, será pouco ou nenhum impacto. Eu acho que o impacto nulo a longo prazo ganha, ganha valor do lado do Granada. Agora, é um jogo perigoso? É. É um jogo onde se calhar é, é preferível deixar para live, porque há jogos melhores para, para analisar ou para trabalhar mesmo, mesmo uh, amanhã, terça-feira, claramente. Mas quis, quis trazer este jogo principalmente por causa disso, por ser um derby, por ser um jogo, um contexto de aflitos por ser um, por Sevilha mudar de treinador, mas eu acho que o mercado está a dar demasiada importância do que realmente poderá ter no jogo e acho que o valor simplesmente por jogar em casa, por ser uma equipa que tem marcado, o Granada tem marcado, é uma equipa que dificulta muito o adversário, o, Se o Sevilha já não é de agora, tem tido muitos problemas a entrar bem nos jogos, fora de casa os resultados falam por si só acho que é só as odds podiam estar invertidas na minha opinião, o Sevilha não está não a gerar tanta confiança quanto o mercado quer passar, pelo menos na minha humilde opinião. Vou por aqui empata nula, granada, uh, neste momento é um 99. Uh, Voltem com base na vossa consciência, não venham por mim. Uh, só quis trazer porque foi um jogo que amanhã foi dos poucos jogos que saltou à vista em pré-live. Pré claro que em live o jogo poderá ser uh, uma porcaria, poderá não servir para nada e poderá ser um jogo que o melhor é estar longe dele mas em termos de odds, em termos de em pré dentro daquilo que nós conseguimos medir e qualificar eu acho que as outras podiam estar invertidas acho que o mercado dá demasiado favoritismo ao Seville. Tem bons jogadores mas a equipa não está a jogar nada ultimamente volta com base naquilo que é a vossa consciência para nós depois avançarmos já para o penúltimo jogo depois vou deixar, vou permitir que o Chet escolha mais um jogo eu trouxe quatro foram quatro jogos que destacaram só pela estatística ou pelo menos das equipas ou pelo confronto direto foram coisas que um, saltaram à vista em termos de odds, mais em termos de odds, mais aquilo é que será um comportamento de, das equipas em campo. Claro que há muitos outros jogos que, se calhar, vocês mais facilmente conseguiriam encontrar valor do que eu. Um, normalmente trago aqui jogos que normalmente costumo, costumo acompanhar, ou equipes que costumam acompanhar, ou campeonatos que costumam acompanhar. Claro que há jogos de taças que poderão ser muito interessantes, mas taças gosto sempre de deixar para o ao vivo, Tem alguma dificuldade em perceber. Em pré-life, o que é que poderá sair dali em termos de, de mercado? Pessoal, futuro não é em dúvida. Pronto, passamos à, para o próximo jogo. Será um jogo uh, interessante um jogo entre uh, Palace, que vai uh, defrontar a equipa do, do Brighton. Deixa-me ver só aqui. Em termos de ausências, bem, Palace que não vem, não vem a ter resultados positivos, pelo menos nos últimos seis jogos, só tem dois pontos somados. E parece-me que é uma equipa que está a ter algumas dificuldades. Claro que também temos que ver os adversários, é importante ver isso. O Palace jogou com o West e acabou por empatar uh, perdeu com o Liverpool mas foi um jogo difícil para a equipa do Liverpool e empatou recentemente frente ao Manchester City quando o Manchester City estava a ganhar por, uh, por 2-0 uh, marca na segunda parte 50 e tal minutos e depois marca mesmo acabar de grande penalidade, consegue roubar dois, uh, dois pontos ao City neste caso soma um ponto que é visto como um bom resultado para uma equipa que era underdog que esteve a perder por 2-0 Uh, mas aproveitou claramente um relaxamento por parte do City uh, e o City uh, teve aqui. Não vou tirar o mérito ao Palace, mas teve claramente responsabilidade neste empate pela forma como agiu, principalmente depois de estar a, jogar, a ganhar por 2-0. Lá está a competência do Palace em, em perceber que o City estava a tentar atrás ritmo ao jogo, estava um bocadinho mais displicente em algumas abordagens e acabou mesmo por. Por beneficiar disso, uh, muitos erros também em termos individuais, principalmente no setor defensivo. A forma como. Acho que é o Foden que faz a falta, se não estou em erro, o penalti. Uh, é claramente desplicente. Há algumas abordagens de Romandias uh, que não foram tão boas. O Romandias esteve muito bem a ligar o jogo e alguns passos para golo, mas a verdade é que em alguns momentos, principalmente defensivos, a equipa tremeu uh, um pouco. Uh, também mérito também do Palace, como tentou explorar principalmente o lado esquerdo-direito de quem, de quem defende mas uh, o City pôs a jeito, pôs a jeito claramente, empatou uh, e está em quarto lugar do, do campeonato. Brighton uh, vem de uma vitória que na minha opinião incontestável por parte do Arsenal, o Arsenal claramente foi superior, podia ter sido por bem mais. O Arsenal principalmente na segunda parte fez um belíssimo jogo, Odegaard teve inúmeras oportunidades no dia que ele, uh, ele era aniversariante, né? Uh, nesse jogo, no dia 17 de dezembro, ele, ele comemorava o seu aniversário. Tentou de todas as formas mais algumas receber ali um presente, mas acabou por não conseguir marcar. mas O Arsenal, claramente, foi superior uh, e tem sido uh, uma equipa interessante e estável esta temporada. Claro, muito alimentada para aquilo que é a sua qualidade individual. O uh, Brighton que um, tropeçou contra o Arsenal, um, tropeçou contra o Chelsea. Parece que os ares de Londres não, não ajudam muito a equipa do Brighton mas a verdade é que venceu o Brentford, empatou com o Burnley, e mais recentemente venceu o Marseille e conseguiu ficar, num, ficar nos clubes europeus, neste caso na Liga Europa. Nos últimos três anos, nós percebemos que há uma grande tendência para ambas as equipas marcam. Aconteceu em praticamente todos os jogos, pelo menos em cinco dos últimos seis jogos, o ambas marcam que foi vencedor. O resultado mais comum que aconteceu quatro vezes nesses, nesses seis jogos entre as duas equipas foi um igual. Poderá ser um resultado interessante aqui. Uh, também dizer que o Palace em casa não muito é uma equipa física, é uma equipa que, uh, claro, que aqui contra equipas uh, superiores, equipas que têm bons ataques, falo do caso do Tottenham, do caso do Liverpool, mas vamos ver, não é uma equipa uh, física, uma equipa que defende bem, defende baixo no terreno, tenta jogar mais no erro do adversário sair. Um, a explorar alguma exposição da equipa adversária, mas é uma equipa que se remete muito ao seu, ao seu reduto um, e é uma equipa que vai dar muito trabalho aqui à equipa do Brighton. O Brighton tem belíssimos jogadores, mas muitas das vezes contra equipas mais compactas, equipas mais organizadas, que acredito que vai ser este Palace uh, que vai jogar com um, aquela filosofia que é vamos tentar defender bem para atacar melhor ainda, atacar o erro do adversário. Pallas, uh, que uh, é uma equipa que não tem conseguido marcar muitos gols, uh, pelo menos uh, metade dos jogos em casa não conseguiu marcar e sofreu em 75% dos jogos. O Brighton uh, sofreu em todos os jogos fora de casa e marcou em 87% dos jogos. Por isso, aqui já remete para um ambas marcam, que é um mercado que eu estou convencido que poderá acontecer é, é, nesse jogo. Uh, claro que se, se o Palace marcar primeiro vai ser mais difícil, uh, embora o Brighton tenha jogadores interessantes, jogadores que podem uh, vir acrescentar e, e são fortes no 1 um para 1 um, utilizar a apostas só, uh, em termos estatísticos, pelo menos para, para aquilo que eu preciso para, um, para traçar os meus cenários uh, é a camisa de apostas, claro que depois Posso utilizar o off para perceber se a equipa é forte na bola parada, se não é, se sofre muitos golos através da bola parada, se marca muitos, as ausências também. Embora aqui também nós conseguimos perceber as ausências que cada uma equipa tem. Do lado do. Aqui, pronto, não aparece nenhum, mas devem ver ausências. Mas em alguns, em alguns jogos já aparece ali a lista de indisponíveis. Um, vai ser um jogo interessante, na minha opinião. Um jogo para ambas marcas, muito provavelmente. Um, não, não acho que seja um jogo para muitos golos. Pelo menos. No caso do Palace é... não é muito normal acontecer muitos gols. a não ser que, que a equipa adversária começa a ganhar e depois quase um desespero o Palace tem que ir para cima, tem que tentar pelo menos um empate diferente, mas o Palace tem muitas vezes atrasado uh, o gol da equipa adversária, uma equipa que também um, se remete muito ao seu meio campo, tentar jogar no erro do adversário. Acho que vai ser um jogo uh, meia-boca, e meia boca parte-se do princípio que vai ser um jogo que se calhar. Que o over 2,5 poderá existir opiniões no mercado, mas não será um jogo um, de prender o adepto à televisão um, ou a qualquer forma que vocês têm de ver o jogo. Na minha humilde opinião, olhando para as odds, acho que a O do Brighton está desajustada, muito honestamente. Acho que a O do Brighton, mesmo atribuindo um ligeiro favoritismo, mais pelo momento do que propriamente por aquilo que tem feito fora de casa, porque fora de casa. É uma equipa que também nos últimos dois jogos perdeu. Perdeu contra o Arsenal, perdeu contra o Chelsea. São boas equipas. Aqui ganha mais as equipas que estão classificadas. Que por acaso coincide, coincide com aquilo que é a posição do, do Palace. Normalmente ganha as piores equipas. Perde aqui com as equipas no meio da tabela. Faz aqui uma gracinha, mas é contra o Man United também. E depois perde contra as equipas do topo. Por isso aqui, vamos ter aqui um jogo provavelmente para, para empate ou até... Para, para um jogo onde acho que a possibilidade de acabar com um empate ao Palace pode superar-se à probabilidade do, do Brighton ganhar. E tendo em conta isto, a minha, a minha indicação aqui, uh, claro que precisava sempre da, da confirmação ao vivo, perceber se existe algum jogador importante fora, mas para que tem sido o momento atual das duas equipas, eu acho que o valor acaba por estar do lado do, do, do Palace. Acho que a longo prazo não vai perder tantos jogos quanto o mercado está, está a contar. E por isso, um modo de um 60 e e 1 uh, um x uh, acaba por apresentar algum valor. Vou por aí para a aulação. Empate para mim, como já disse, uh, é, é um o Brighton é favorito, mas diria em torno de um 40 a uh, 2,40 a 2,50. Abaixo disso, acho que é um modo muito, muito baixo. Um bocadinho como acontece. Uh, em, em vários clubes, uh, em vários jogos que há, um, há uma vantagem no conforme direto, mas já foi há muitos anos, a equipa já joga diferente, há uma vantagem porque uma equipa já perdeu mais jogos em casa do que a outra, uh, nos jogos fora, mas eu acho que depois naquilo que realmente é importante que é dentro das quatro linhas, acho que não vai haver uma diferença tão grande uh, entre as duas equipas. O Palace vai ter o seu jogo, uh, o Brighton vai tentar aquele jogo mais ofensivo, mais vertical, mas vai, vai ter muitas dificuldades. Na minha opinião em conseguir furar uh, a, linha, a linha defensiva do, do Palace principalmente nos Jogos em casa. Se fosse um jogo fora de casa, aí provavelmente não íamos ter um modo 2 para o Brighton, íamos ter um modo um 80 talvez, uh, mas assim acho que vai ser difícil. Sim, é o que eu digo lá sombra. O Brighton é favorito, não, não concordo é com o grau que estão a dar ao, ao Brighton. Sóve que sim pouca gente a votar mas votaram sim Brissapalas um... Brighton bem vamos para então para o último jogo e depois vou permitir que vocês escolham mais um jogo uh, Se houver muitos jogos misturados pá, vai a votação vou tentar fazer aqui melhorinha de, de programa uh, mas é um bocadinho mais do que melhorinha mas uh... Mas não ultrapassar isto, senão depois fica duas horas e o pessoal depois não, não consome o conteúdo que nós nós tentamos fazer. Bem, passamos então para, para este jogo. Já agora, peço aí para quem quiser mais um jogo, escrevam aí que jogos é que vocês queriam que se Depois se houver mais do que um, uh, mais do que um jogo uh, diferente e depois vamos à votação. O pessoal volta e depois analisamos e determinamos se há um valor para ser extraído. Betty Girona. Acho que era um jogo fácil de perceber o porquê. Um, Girona pá, está a jogar muito bem. É verdade que esse jogo não faz sentido analisar porque ainda, ainda vai haver um jogo hoje, não é? Um, e aqui posso cair na geneira porque pode haver uma lesão, pode haver um resultado e quebrar esta boa sequência de jogos do, do Girona. Mas um, lá está, como nós não vamos gravar depois desse jogo Vou colocar aqui, mesmo correndo algum risco de, de ser um resultado menos positivo, e aqui para ficar um bocadinho combalida pelo resultado. No entanto, por vez uma vitória, um, é também uma diferença de, de um tic. Mas sim, obrigado aí, Luizinho. Para quem quiser, betano 165. Bem, Betis que, que não está a, está a passar aqui por uma mini crise de resultados, vem, empatou com o Real Madrid depois do Real Madrid estar, estar a ganhar. Uh, Rangers uh, 3-2 uh, Perdeu 3-2 frente ao Rangers uh, e temos aqui uh, um empate mais recentemente frente à Real Sociedade. Um jogo onde uh, não conseguimos. Lá está. Houve ali várias fases. Um período onde a Calçada teve melhor. O Betis também teve algum perigo, mas acabou por ambas as equipas anularem-se e saírem ambas com um ponto daquele jogo. O Girona. Parece-me aqui que está num excelente momento de, de forma. Quer se manter por, lá por cima, em termos de classificação. O Real Madrid já, já jogou. menos isto é mais um jogo. aqui O Girona vai fazer aqui o 17º jogo. Um, e vencendo uh, fica fica em primeiro lugar. É um Real Madrid que tem às vezes vacilado em alguns, em alguns momentos, no entanto temos aqui um Girona que tem não só o melhor ataque da competição a par do Real Madrid, como também uh, uma defesa uh, interessante, sólida, pelo menos está... Uh, no top 5 das melhores defesas da, da La Liga claro que é uma equipa que se expõe muito uma equipa que gosta de ter muito volume ofensivo uh, e é uma equipa com, muito personalizável em termos de, de estrutura em termos, quando digo estrutura eu falo da estrutura tática da equipa, porque muitas vezes o lateral vai para, para médio o médio vai para, para lateral, depois vai para a defesa central, ali há uma transformação camaleónica naquilo que é as referências e, e os jogadores ocuparem determinadas posições, mas isso também é o que confundo e torna este, essa forma de jogar do do Girona tão imprevisível, além de, de serem processos uh, eficazes, mas simples ao mesmo tempo. Uh, fora de caso, o Girona é a melhor equipa do campeonato, uh, já fez 22 pontos em 8 jogos, tem 7 vitórias e apenas um empate, ainda não perdeu qualquer jogo fora de portas. O Betis também. Um... Pronto, top 10, pronto top 5, mas pronto, realmente é por lá está, meto aqui o Bilbao e o Barcelona tem 19, 19, 20, mas pronto, ok. Pronto, se nós quisermos levar à, à letra, pronto. Uh, top 10, pronto. É porque para mim faz sentido analisar e, por exemplo, um gol de diferença muitas das vezes é, é um penalti muito desperdiçado muitas das vezes. Mas sim, pronto, top 10. Um, Betis ainda não perdeu em casa. E tem menos um jogo, sim. Um, tem menos um jogo. E o lado de Madrid também tem, menos um jogo. E o Atlético de Madrid neste momento que é uma equipa... Que normalmente depende bem, tem 16 gols sofridos em outro tanto número de jogos. Por isso, uma equipa que ataca mais normalmente vai sofrer mais. Uma equipa que ataca menos e marca menos golos, vai sofrer menos golos. Uh... Pois, é verdade. A me dera saber que não ia sofrer que minhas ambas não marcam já. Mas pronto, temos aqui duas equipas que ainda não perderam uh... nessa condição. O Betis tem 3 empates um, e o resto de vitórias. E o, o Girona, o único resultado um, diferente, é um empate que tem frente à velocidade uma bola, de resto, todos os jogos. Venceu o Barcelona por 4-2, jogo mais recente fora de, fora de casa. Venceu o Ravel Cano. Claro que um, também podemos ver que teve alguma felicidade no sorteio, pelo menos nos jogos fora de casa. Uh, só todas as equipas dentro do top 10. O resto, são tudo equipas da parte inferior da classificativa, que também mostra que são adversários mais acessíveis. Mas tem sofrido alguns gols esta equipa do Girona, ou sofreu praticamente em todos. Uh, marcou em todos e sofreu em 87% dos jogos. É, é, são duas equipas normalmente costumam entrar bem, costumam fazer boas primeiras partes, principalmente a equipa do, do Betis, onde só tem um gol sofrido uh, na primeira parte em todos os jogos que fez dentro de portas. Sendo que aqui é engraçado apenas 50% dos jogos é que o Betis foi ganhar para o intervalo. Tem 3, 3 em 8 foi com 0-0 para o intervalo e apenas por uma ocasião é que o Betis saiu a perder para o intervalo. Já o Girona só tem aqui 2 jogos em 8 que foi a vencer para o intervalo. A maior parte dos jogos acabam por resultar num empate ao intervalo. E como nós conseguimos perceber. É uma equipa que aposta muito mais na segunda parte. É um tem a maior parte dos gols Principalmente nos últimos 15 minutos. E aqui uma dica que seria interessante. É os últimos 15 minutos. Jogo empatado. Um, conseguimos interpretar que as duas equipas. Principalmente o Girona. Está, está a apostar. Está a fazer aquilo que normalmente costuma fazer na maior parte dos jogos. Principalmente quando joga fora de casa. Quando precisa do resultado. Claro que aqui. Também é importante perceber, aqui normalmente pode existir duas coisas. Pode a equipa já estar a ganhar para uma margem confortável e continuar a tentar ampliar o resultado por fragilidade do, do adversário e o adversário se expor e beneficiar de situações de, em superior numérica. Uh, também pode acontecer a equipa precisar do resultado e muitas vezes uh, investir muito nesses últimos 15 minutos. Uh, para aquilo que eu estou a ver aqui, uh, houve alguns jogos que a equipa começou a perder. Uh, por exemplo, esse jogo aqui do o Cádiz, marcou um gol aos 59 minutos. Aqui começou a perder no início da segunda parte, por isso poderá ter sido um jogo aqui claramente para um gol mesmo a acabar, por acaso não recordo muito bem esse jogo. Uh, teve um gol aos 61, pois aqui ficou resolvido ali a uma hora de jogo. Por isso acho que vai ser um jogo interessante, um jogo para, para se acompanhar, um jogo para, para ir ao vivo, porque lá está, é aquilo que eu digo, nós aqui podemos uh, correr o risco de perceber que ainda falta um jogo para ser jogado que se vai jogar hoje e esse jogo pode condicionar para mais ou para menos a preparação desse jogo se for um resultado negativo pode condicionar pode quebrar uma excelente, uma excelente série de bons resultados e isto vai impactar sempre como nós como eu disse como nós não vamos conseguir gravar depois de conhecer o resultado vamos partir do pressuposto Vamos fazer uma análise estatística que já fizemos, uma análise em termos de comportamento dos jogadores e perceber que os jogadores é que, à partida, vão jogar se não houver aqui nenhuma lesão no jogador importante. Não deve-se afastar muito daquilo que o Girona tem vindo a apostar nos últimos, nos últimos jogos. Um, um mercado aqui que para mim pode ter valor, talvez explorar o Girona HT. O Girona HT fora de casa. Não acho que seja muito aconselhável, muito honestamente. Eu aqui iria mais para a possibilidade das duas uma. É, damos demasiado favoritismo, é, damos mais favoritismo ao Girona por aquilo que é o momento e para aquilo que tem feito fora de casa. Que não é, muito, é difícil. É a melhor aqui para jogar fora de casa e isso tem que ser claramente respeitado e o, e o mercado respeita isso muito. Mas também não podemos muito desprezar porque o Betis não perdeu em casa. Tem tido alguns empates, alguns precalços, mas uh, também é uma equipa que, em casa, aquele ambiente uh, é um ambiente normalmente de, de boas vibrações. Há, há espetáculos uh, no início do jogo, uh, ali no meio do jogo, e, e é sempre uma equipa que vive muito uh, o facto de estar a jogar em casa. E poderá ser um jogo mais, mais complicado, mas diria que o favoritismo está do lado do Girona. Uh, eu aqui, a única entrada a pensar no longo prazo, e digo aqui, não sabendo o que vai acontecer hoje, e o que pode acontecer hoje pode condicionar o próximo jogo em termos de descanso, em termos de preparação. Um jogador levar vermelho, um jogador se lesionar, um, ser um jogo mais difícil em termos de vitória. Uma equipa que tem que vai ter que gastar mais energia para tentar alcançar a vitória, pode acontecer mil e uma coisas que vai condicionar, pode condicionar para menos ou para mais esse jogo, mas a longo prazo. E se não houvesse nenhum jogo para ser jogado, diria que o voltar ao do lado do Girona. A, a longo prazo, vejo uma equipa, olhando para aquilo que é o plantel, aquilo que é a forma de jogar, aquilo que tem sido os resultados, o confronto direto entre as duas equipas, acredito que um, o Girona acabaria por ganhar mais vezes do que aquelas vezes que ia perder. Um, e por isso, uh, parece-me como se aqui um jogo com uma tendência... Para a equipa do, do Girona. Mesmo a jogar fora de casa. No entanto. Acho que um jogo para ambas marcam. Over 2,5. Aqui tem dois mercados. Que, que quero partilhar com vocês. Vocês depois é que vão votar. Se acharem que tem valor ou não. Um deles é ambas marcam em over 2,5. Pode ser um mercado combinado. Porque é um bocadinho como eu disse no, no Sporting. Não vejo um 3-0 acontecer não um 0-3. A não ser que seja um descalabro total. Acho que as duas equipas têm que apesar para marcar. E tem acontecido na maior parte dos jogos. Uh, entre as duas equipas e outro mercado é um o empate nulo a favor do Girona. Pensar que o Girona não perde esse jogo, uh, as vezes que não ganhar, uh, em comparação com as vezes que vai ganhar, poderá compensar esta odd, porque nós vamos deduzir a odd a pensar que algumas vezes entre essas duas equipas o resultado poderá ser um empate, mas as vezes que o Girona ganhar, vai compensar as vezes que o Girona perder. Uh, por isso, empate nulo, Girona. Isso, isso lá está, são só ideias da pós isso não é para um, claro que há pessoas que vão concordar, outras pessoas não vão concordar, para mim são jogos um, que eu analisei e consegui determinar um favoritismo de um lado e, e possíveis mercados que poderão ter valor em live, em pré-live é tudo muito relativo, principalmente quando ainda falta um jogo para, para a equipa do Giron Mas aí páta um 75, está aí a votação e vamos aqui ver quanto é que está o. O ambas marcam e o obra da GMA. Não temos aqui. Andamos no mercado dos golos. Talvez aqui não beu win Só fotou que sim, duas pessoas a votarem. Está crítico, mal está crítico. Está lá um jogo para. Enquanto procuro aqui o. Aqui aparece e 4,5. Outro jogo aí para analisar que vocês queiram. Dar oportunidade para mais um jogo. Pode ser, pode ser uma, uma justificação. Para futuramente depois temos que ver um horário melhor. Não sei se isso depois já, no final do último jogo seria mais interessante. Ali partidas partir das 9, 8. Estou 98, ok, deixa-me ir a Betana então bati girona 98 vamos por aí que outro pessoal concorda não concordo para mim acima 2 fazia mais sentido, abaixo de 2... Dois... Passam já para poucos gols, 1-0, 0-1, igual. São, são resultados que eu não descarto uh, nesta fase da temporada, ah, depende. Normalmente a partir das 8, 8 e 4, por exemplo, hoje é às 8h14, 8h30, que foi o caso de ontem. Mas tens o calendário na, na academia. Ah, mas em, em termos de trabalho. Ah, é das 8 às 5, sim. Ou das 9 às 6, mas normalmente 8, 5 e 9, 9, 6. No meu caso é. No meu caso, no meu caso não é bem o meu caso, mas é que. Normalmente o é, pessoal entra às 8 h 30 9 horas e saem por volta das 5, 5 e meia. 6, dependendo do trabalho. Se for. Uh, Funcionários públicos, 4 e 30 estão a andar, ou funcionários da Câmara. E entram às 9 por exemplo. Mas pronto. D em dúvida, pronto. Pessoal, um, mais algum, marca algum jogo aí que vocês queiram? nós usamos aqui 4 jogos. Apenas. Uh, Deixa-vos mostrar aqui. Temos aqui alguns jogos. Está aqui 3 gritos. Não é para ti mas aqui votaram em dúvida. Duas pessoas, 67% dos votos. Bem, vamos dar aí a oportunidade então. Frankfurt, temos uma. Vamos ver se temos aí mais algum jogo. Se for só Frankfurt, fica só Frankfurt. Se houver mais um, vamos ver a votação. E o, que, o jogo que recolher mais votos é aquele que analisamos. dar aí pelo menos um minutinho para o pessoal ver se escreve. O pessoal deve ter frio nas mãos. já para parar o Frankfurt o grande Frankfurt o grande Frankfurt, como quem diz não é? ganha, ganha o Bayern e depois uh, leva ali um que os foram aos que não é bom mas ainda um valor no Girona hoje, por isso é que também não trouxe o jogo, para mim o mais, mais provável de acontecer é o Girona ganhar mas, mas não encontrei nada de valor, muito honestamente. Acho que ela está justa para aquilo que é a diferença de das entre as duas equipas. Fator casa um... vai ser um jogo para ao vivo. Um... Bem, temos aqui dois jogos, então vamos aqui fazer uma votação. Próximo jogo com análise. Brande Dortmund er o Dortmund. Iguaté, acabei os três, para o Dortmund. Olha que vai votar Dortmund mais esquece esquece. É pronto. Eu Dortmund mais não vi nada de valor. Quer dizer, vi um Dortmund HT. Mas o Mainz muitas vezes é aquela equipa que pode complicar. Pá, é uma equipa muito irregular, mas às vezes. E não foi, não foi o ano passado que o Dortmund lixou-se por causa do Mainz e deu o título ao Bayern? Não foi? Acho que foi esse Mainz, não estão aí. Este Mainz, pronto. Esta equipa. Uh, deixa eu ver aqui o Inter. Ih, Patassa, Inter Bolonha, meu Deus, Patassa. Yeah, foi, exatamente, foi na última que lhe andou ali a, salt, a saltitar o título de mãos em mãos. Bem, vamos aí, próximo jogo com análise: temos três jogos: um, Frankfurt, por ser um sangue Dortmund, Mainz ou uh, Inter Bolonha. Pá, Inter Bolonha, muito honestamente. jogos de taças para mim, é, normalmente, é para fugir, é para deixar para o ouvido, porque as equipas podem rodar alguns jogadores, podem não dar tanta importância a essa competição, podem se focar mais no campeonato e nas comissões europeias. Ah, eu gosto sempre de deixar para ouvir, mas posso dar aqui uma, uma, pequena, uma, uma pequena vista de olhos e dar uma opinião. Mas vamos ver o que é que o pessoal vai votar aí. Então, é um Pá, a de seguro? A odd para mim não, não apresenta valor, uh, muito honestamente um 24, opa, aquilo que eu podia recomendar aqui, era a possibilidade por exemplo da Atalanta, uh, entrarem num jogo mas demorar a marcar e procurar um HT por exemplo, o último jogo até acabou em derrota para a Atalanta uh, Dortmund-Mainz, é lá, o pessoal quer estar uh, tá a ter um déjà vu do ano passado só pode. Uh, mas pronto, Dortmund-Mainz eu já não usei esse jogo por acaso uh, foi um jogo que não, não, não só soltou nada à vista assim. bah, também, nada também se calhar é muito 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 repuscado, mas uh, o que me saltou mais à vista foi a possibilidade do Dortmund ganhar para o intervalo, mas já vou, já vou aqui analisar, sendo que o Dortmund tem algumas baixas, que já não são de agora, por isso não, o Anmesha, o Mocoto, uh, o ADM acho que está em dúvida, pelo menos apareceu-me aqui em dúvida, o Mainz nem se fala, muitos jogadores de fora, alguns mais importantes do que outros, mas tem baixas uh, algumas significativas, um, o último jogo lá está foi aquele jogo ano passado que o Dortmund perdeu perde o título uh, que terminou com um empate a dois golos uh, para quem se recorda desse jogo foi um jogo interessante, uh, vibrante uh, Dortmund esteve um, começou a perder um gol do Olsen, houve um penalti desperdiçado pelo o Haller depois houve aqui uh, o golo do um, Onzeo um, o Mainz foi ganhar 2-0 para o intervalo e depois o Sulek mesmo ali um, a empatar mesmo a acabar o jogo. Acho que o árbitro tinha dado 6, acho que foi 6 ou 7 minutos, já não me recordo bem. Uh, não Sou marcou, mas o título ficou do. Ficou no outro lado. Ficou na. para o Bayern de Munique. Basta estar, um, um Dortmund que tirando daquele jogo da Taça, da taça, nada, é a taça dos Campeões, é, da Liga dos Campeões, um empate contra o PSG. O uh, PSG esteve bem, uh, mas o Dortmund conseguiu-se aguentar minimamente. Houve muito desperdício por parte do PSG, foi uma coisa por demais. Uh, o, Lep, uh, o Dortmund perdeu com o Stuttgart de Papacal, perdeu com o RB Leipzig, uh, num contexto que o Dortmund estava em frase numérica, se não estou em erro, e mais recentemente perdeu com, empatou com o Augsburgo. Uh, do outro lado, temos uma equipa que também vai, vai sofrer uh, muito esta temporada para conseguir. Uh, Conseguir a manutenção, acho que vai ser uma das, das épocas mais difíceis para o Mainz. Uh, pelo menos para aquilo que eu tenho visto, e não tenho visto muita coisa, mas uh, mais em termos do Alides, ver um bocadinho como a equipa tem jogado, os comportamentos, principalmente defensivos da equipa, parece-me que vai ser aqui uma equipa que vai ter muitas, muitas dificuldades. Uh, Dortmund vai tentar lutar pelos jogos pelos da Liga dos Campeões. Em casa, é uma equipa que para já perdeu com o Bayern, não é um mau resultado, uh, é goleado, é verdade, mas o Bayern nesse jogo foi muito, muito superior. Perdeu com o RB Leipzig, que é o terceiro colocado, por isso uh, perdeu com, com, contra os melhores, ganhou aqueles que são teoricamente mais fra fracos. Uh, e, e o Mainz, por exemplo, neste momento tem oito jogos fora de casa uh, e na verdade é que empatou os últimos cinco jogos. Uh, e aqui pode mostrar aqui uma tendência para empate, uma equipa que se calhar não se vai expor muito, vai tentar jogar mais para o um empate. Uh, e uh, temos um Dortmund que a maior parte dos jogos vai, vai para o intervalo empatado a zeros. Já o Mainz uh, normalmente vai a perder para, para o intervalo, pelo menos aconteceu em 5 uh, dos últimos 8 jogos que fez fora de portas. Por isso, aqui a única entrada que eu vi na altura e que poderia ter valor, mas precisava sempre da confirmação ao vivo, era o Dortmund a vencer ao intervalo. Para aquilo que são as fragilidades do, do Mainz, é uma equipa que normalmente fica. Um, uma equipa mais recuada, uma equipa a jogar mais no erro do adversário, tenta ali suster os ataques, depois tenta procurar alguns erros para sair a jogar. E acho que o Dortmund, principalmente em casa, uma equipa que normalmente tenta, tenta dominar os jogos de início ao fim, tem, tem claramente mais qualidade individual e também uma equipa coletivamente funciona melhor. E acho que a 2 poderia ser um modo com, com algum valor para ser explorado, mas acho que não jogo claramente pior ao vivo. Mas a minha indicação, que era uma indicação que eu já tinha visto em pré-live, será, será Dortmund-HT por aquilo que diz a estatística, por aquilo que diz e é o momento das duas equipas e aquilo que tem sido a maior parte dos jogos também fora de casa do Mainz, onde o Mainz vai mais de metade das vezes a perder para o um intervalo. Poderá ser aqui mais um jogo onde a estatística consegue confirmar um, o favoritismo e também aquilo que será uma tendência para, para o jogo. Pessoal, está feita a aposta tática para hoje, volta sexta-feira, no mesmo horário. Não se esqueçam que mais logo temos o jogo clássico entre Sporting e Pessoal do Porto, a partir das 8h15. E pronto, vou deixar isso também disponível no YouTube para quem quiser ouvir. Fazer aqui a, a recolha das, das apostas que está aqui, vocês verem que foi tudo anotado. E pronto, até logo e continuação de uma boa tarde a todos.